O 5 na perna base esquerda da 3-4. Observar pista livre com o Victor 4. É com o Victor 4, querido. Alô. Não, ao mesmo tempo. David. E eu só quero agora agradecer profundamente a estes dois senhores que aqui estão à minha frente, o Sr. Presidente da Câmara de Cerveira e o Sr. Presidente da Câmara de Valença. Não, não, não. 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 Não